Olá, boa noite. No ar, a última edição desta segunda-feira do Repórter NBR. O presidente Michel Temer se reuniu agora à tarde com ministros para discutir as votações no Congresso Nacional das reformas trabalhista e da Previdência. Nós vamos então falar com a repórter Luana Karen, que tem mais informações para a gente. Olá, Luana, boa noite. Olá, Roberto. Boa noite. Boa noite também a todos que nos assistem. Bom, após essa reunião, o ministro-chefe da Secretaria de Governo, Antônio Bassaí, afirmou que o governo traçou um plano para aprovar a reforma da Previdência e a atualização das leis trabalhistas. Entre as medidas, o governo vai exonerar todos os ministros com mandato parlamentar ou que tenham proximidade com o Congresso Nacional para reforçar as articulações e garantir a aprovação da reforma da Previdência. Também foi decidido nessa reunião que nenhum ministro irá viajar essa semana, justamente para reforçar a articulação e conseguir também a aprovação da atualização das leis trabalhistas. A partir do início das votações, o governo também decidiu suspender o atendimento aos parlamentares para garantir que eles estejam no plenário da Câmara dos Deputados participando das discussões e da votação. Para o ministro-chefe da Secretaria de Governo Antônio Baçaí, as mudanças feitas no texto original da reforma da previdência devem facilitar a aprovação da proposta realmente agora está muito razoável está um projeto muito interessante que procura primeiro né, é, preservar as pessoas mais vulneráveis eu diria assim pessoas que estão no salário mínimo pessoas que têm deficiência física né, trabalhador rural e também e também manter o eixo da reforma que é buscar o equilíbrio das contas o presidente michel temer recebeu o presidente do governo espanhol mariano rajoy nesta segunda-feira a espanha é o segundo maior investidor no brasil e o governo brasileiro quer ampliar essa relação comercial foi a primeira visita bilateral de um chefe de governo espanhol ao brasil em nove anos Mariano Rajoy foi recebido com honras de chefe de Estado pelo presidente Michel Temer no Palácio do Planalto. Os dois líderes tiveram reuniões de trabalho, inclusive com a participação de empresários. Brasil e Espanha são importantes parceiros de negócios e um dos objetivos da visita é ampliar essas relações. Não preciso dizer que a Espanha é o importantíssimo investidor do Brasil. Uh, investe muito em setores variados. Ainda há pouco tivemos reunião com os grandes empresários espanhóis do setor de telecomunicações, energia, da tecnologia e finanças. Os dois países também assinaram acordos para intercâmbio de diplomatas e cooperação em várias áreas, como pesquisa e desenvolvimento em infraestrutura de transportes. No campo de recursos hídricos, o que inclui ações de revitalização da bacia do Rio São Francisco, além de projetos de energias renováveis e de convivência com a seca no semiárido. Michel Temer e Mariano Rajoy falaram ainda sobre as negociações do acordo de livre comércio entre o Mercosul e a União Europeia. O chefe do governo espanhol disse que fará de tudo para que ele se torne realidade o quanto antes. Já o presidente Temer afirmou que, com o acordo, as possibilidades entre os dois países se tornam ainda mais promissoras. Michel Temer também falou sobre as reformas que estão sendo implementadas no Brasil e disse que vê semelhanças com o que ocorreu no país europeu. O presidente Rajoy teve a oportunidade. De me dizer e de dizer a todos das dificuldades naturais que ele enfrentou, de naturais observações, muitas vezes objeções e muitas vezes até protestos que se verificaram, mas que fizeram a Espanha renascer com uma força extraordinária, não só na sua economia, mas, evidentemente, no combate ao desemprego. A Espanha é atualmente o segundo maior investidor estrangeiro no Brasil. Foram cerca de 64 bilhões de dólares em 2016. O comércio entre Brasil e Espanha somou mais de 5 bilhões de dólares no ano passado. Mariano Rahoy disse que o potencial para as relações bilaterais é imenso. Felicitou o governo brasileiro pelas reformas que estão sendo promovidas e disse que a sustentabilidade das contas públicas é chave para o progresso. He felicitado al presidente Temer por las reformas que ha emprendido y le transmitido mi convicción de que a medio plazo la seriedad na gestão los assuntos públicos, sempre é recompensada. A Espanha é um forte parceiro de negócios para o Brasil. Como nós vimos aí na reportagem, só no ano passado, as trocas comerciais entre os dois países renderam mais de 5 bilhões de dólares. E um encontro em São Paulo reúne empresários para discutir novas parcerias e investimentos. Um debate entre empresários de dois países com características comuns. Assim como o Brasil atravessa hoje uma crise econômica, no início da década a Espanha passou pelo mesmo problema e conseguiu superá-lo. A Espanha sofreu muito com a crise. Depois de, a partir de 2009, é, com desemprego, com desesperança, a Espanha teve uma experiência de crise que e também de retomada. Que pode ser muito útil ao Brasil. E para sair da crise, além de reformas e mudanças, o Brasil precisa de investimentos. E nisso os espanhóis podem nos ajudar. Apenas nos três primeiros meses deste ano, o investimento espanhol no Brasil foi de quase 820 milhões de dólares. O valor veio principalmente da compra de produtos minerais e vegetais, com grande força da soja. O Brasil, por sua vez, importou 639 milhões de dólares da Espanha, com destaque para produtos petroquímicos. E o país ibérico tem interesse em investir em outros setores da economia brasileira. Há uma gama muito grande de oportunidades. Acho que a principal tem que ver com a infraestrutura. Os investimentos que o país precisa. para o desenvolvemento da de actividade económica son moito grandes. É, mas tamén o país ten un um consumo interno, un um mercado interno que é moito relevante, 200 millóns de, de persoas é un um mercado moito grande, o máis grande da, da América Latina. E depois os servizos, mas tamén rumbros como mineração, é, gás, petróleo, há moita coisa neste país para desenvolver. Na opinião dos participantes do encontro, a chegada desses recursos pode se dar de uma forma mais tranquila atualmente, tudo por conta do trabalho e esforços feitos pelo governo brasileiro para fortalecer a gestão, facilitar o ambiente de negócios e aumentar a segurança jurídica para quem quer investir no Brasil. Nos últimos anos, as empresas espanholas fizeram grandes investimentos, mais de 214 mil empregos diretos, mais de 200 mil. Eh, Indirectos son eh, uno, unos datos muy importantes. Brasil es eh, un país con, con seguridad jurídica. Las empresas pueden hacer investimentos con el conocimiento real de qué va a acontecer en los próximos años. O ministro da Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicações, Gilberto Kassab, falou aos participantes do fórum sobre as parcerias de Brasil e Espanha nessas áreas, como a construção de um cabo submarino de fibra ótica e os convênios entre as agências de financiamento de pesquisas dos dois países. Gilberto Kassab também destacou as experiências vividas pela Espanha para superar a recente crise econômica, algo que, na opinião dele,. Pode servir de exemplo para o Brasil. A solução para a crise da economia espanhola foi muito próxima daquela que está sendo aqui no Brasil hoje implantada. Muita austeridade, muito rigor nas reformas para que os investidores tenham confiança no país. O presidente Michel Temer determinou que a Polícia Federal fique à disposição das autoridades paraguaias para colaborar com as investigações sobre um assalto ocorrido neste fim de semana em Ciudad del Este, de acordo com informações das autoridades paraguaias, um grupo de assaltantes brasileiros levou cerca de 40 milhões de dólares de uma transportadora de valores na madrugada desta segunda-feira e, em seguida, teria fugido para o Brasil. Ainda em nota, o presidente Temer presta solidariedade às vítimas da ação criminosa e, em especial, aos familiares do policial paraguaio morto. Nós ficamos por aqui e podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Uma ótima noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.